Na tarde de um domingo, eu olhava ela de longe na ribanceira, sorrindo pra mim. Sonhei aquele sonho de novo. Teu lugar é aqui. Aqui comigo. A gente quer entender uma pessoa e tudo que encontra é o silêncio. Cansou de dormir com ele, foi? Ou ele cansou de dormir com você? Descobri que meu destino é amar pra sempre uma mulher que me revirou pelo avesso. Arrancou minha cabeça. Me deixou sem razão. Deixa de tanto passado te atormentando. I had to pull up. Sonhei com a tua mulher encantada. Ela não vai ser tua. Você fez com ela? Ela não é de ninguém. Tu não pode ter tudo. Vou ficar aqui, você tem que ir embora. Eu quero uma mulher que é só minha. Vai atrás dela! Será que toda vez que eu penso nela, ela também pensa em mim? No mesmo instante? Na mesma hora? Do mesmo jeito? Sabia que você vinha.